No século XVI, os portugueses começaram a colonizar o Brasil. Ali, pretendiam produzir matérias-primas para exportação. O Brasil, nesse período colonial, era um lugar de muitas terras, nas mãos de poucos e poderosos homens. Em lugares estratégicos para a coroa portuguesa, como Pernambuco e o Recôncavo Baiano, reinava a monocultura da cana-de-açúcar, lavoura sustentada pelos braços de milhares de negros escravizados. Imagine a TV viajando no tempo para mostrar o passado. Imagine a vida, as pessoas, os sonhos de outras épocas. Imagine tudo isso como era há alguns séculos. 500 anos, o Brasil colônia na TV. Episódio 2, cana de mel, preço de fel. Há 400 anos, o açúcar era uma mercadoria rara e muito valiosa. Das primeiras vilas de colonizadores do interior do Brasil, muitas surgiram ao redor dos engenhos, que moíam a cana e fabricavam o açúcar. Construiremos a casa grande ali e a igreja acolá. A senzala pode ficar mais embaixo. Plantaremos cana em todo lugar. Teremos que derrubar a mata, senhor. Pouco importa. Quero plantar cana, botar meu engenho para moer. Para as famílias que moravam nesses lugares, o transporte era um problema, porque as estradas eram poucas e precárias. Isto fazia com que uma simples viagem de compras nas vilas do litoral se transformasse numa grande aventura. Por que me chamou para ir até Olinda com o senhor, meu pai? Para você começar a aprender o que é a vida. Você, meu filho mais velho, tem que se preparar, pois vai me substituir no futuro. Os motores ainda não haviam sido inventados. Por isso, as pessoas usavam os animais para transporte. Cavalos, jumentos e até bois. Onde havia rios, usavam-se barcos. Em último caso, andava-se a pé. Veja, meu pai, no alto daquele morro, é a vila de Olinda? É, sim. É lá que vamos cuidar dos nossos negócios. Pronto, Dom Antônio. 6 peças de tafetá, vinho e azeite de Portugal. Sal, cravo da Índia, 22 peças de louça de Flandres, 2 arrobas de trigo e 1 panela de ferro. Vossa conta fica em 25 tostões. Que absurdo! Sabe quantas caixas de açúcar isto vale? Lamento, senhor, mas a Europa fica longe daqui. O transporte é caríssimo e de lá para cá, todo mundo quer ganhar alguma coisa. Quando o produto chega na minha mão, o preço já está lá em cima. Compra quem pode. Como o senhor... Posso levar as mercadorias para a sua carroça? Eles sabem que nós acabamos comprando. Vou pensar. Na volta, lhe darei uma resposta. Veja, ele vai oferecer um desconto. Se a resposta for sim, eu darei um bom desconto. Viu? Vamos ver, vamos ver. Meu pai... Por que não produzimos essas mercadorias no Brasil? Porque isso não interessa nem à coroa portuguesa e nem aos comerciantes. Se pudéssemos produzir tudo o que precisamos, eles não poderiam cobrar tão caro pelo que vendem. Pode ser bom para eles, mas não para nós. Muito bem, filho. Você aprende depressa. Agora, cuidado, não vá comentar essas coisas por aí. Podem pensar que você está contra Portugal. E isso não é bom. Vamos! Negros! Negros da África! Compre um negro e aumente o seu patrimônio! Quero um casal. O melhor que você tiver. Veja este, senhor. 2 negros fortes, saudáveis, bonitos. Sempre oferecem o pior. O melhor eles deixam lá atrás.
Aqueles dali, no canto da parede. São os melhores e mais caros que tenho. Dentes perfeitos, músculos prontos para o trabalho, sem falar nos filhos que poderão ter. Uma ótima escolha, senhor. Os negros foram a principal mão de obra do Brasil Colônia. Saiba o motivo com a nossa correspondente africana, Liana Muyemba. Aqui na África havia muitas guerras entre as tribos. Tornou-se comum que os perdedores dessas guerras, homens, mulheres e até crianças, fossem vendidos aos brancos pelas tribos mais fortes. Vários navios transportavam esses negros para outros países. Os mercadores faziam de tudo para que os navios partissem lotados, esperando obter o maior lucro possível em cada viagem. Por isso, os africanos viajavam empilhados nos porões, acorrentados, alimentando-se mal e muitas vezes adoecendo e morrendo por conta daquelas condições. Ao chegarem nas novas terras, os negros eram revendidos e obrigados a trabalhar de graça. Uete usumba walua, diongoloko tukila kofekayeto. Amendatin kunlinha, aminsapo, nonketunsanga undila nyokuntila. E então, Dom Antônio, já se resolveu? Prepare aqueles dois. Virei buscá-los depois da sessão na Câmara. O que será discutido hoje, senhor? O transporte de carga. Achamos que os rios podem ser melhor aproveitados para trazer o açúcar até o porto. Até logo! Quem era aquele, meu pai? Dom Antônio. É ele quem compra a cana que plantamos na nossa terra, leva para o engenho e faz açúcar. É muita cana! Dá para fazer tanto açúcar que é capaz de cobrir o mundo inteiro! Açúcar? É como ouro, meu filho. Se um dia o mundo se cobrir de açúcar, os donos de engenho serão tão pobres quanto eu e você. Dom Antônio, meu marido, estou tão feliz. O senhor trouxe tudo o que pedi? De certo que sim. Não podia fazer por menos. Gratíssima por tudo, meu senhor. Doroteia! Pegue a luz e a panela. Tomé, leve os tecidos para o quarto pequeno. Matheus, leve os sacos de cereais para a cozinha. Adorei aqueles dois escravos. Muito bem escolhidos. Por que não trouxe logo uma dúzia? Custam muito caro, Sila. Pena que não saibam falar português. Vão ter que aprender com os outros. De onde vocês vêm? Ele me liove calindo boloca. Pai, você entende isso? Enepuã utundililapi. Tutundilila congola. Enehem? Da titiluaco daomé. Eiewa titiluaculo. O que é que o senhor está dizendo para eles? Se aquiete. Só querem saber de onde somos. Depois eu traduzo tudo para você. Uei, ui. Cocatâmbula liete a linga. Ele me lieto o aliculi handate. Dali longuinsa labaqueto vo congola. Eneu linganhenculo. Tuta lavaia covapia. Co fábrica e osuca lo colonge ovi ovindele. Tu se liinua. O cuto lavaia la ovindele? Da tua linga e ovo vatutuma ovo cavatulingi latimue. La lingueteque da tambuile. O olote o ovindele. Da catuapo culico vindele, o povo a tu canguiça. É canguiçó? A canguiçó, ai, ai. É candu, le candu. Le canguiçó, le acho, lenine. O trabalho no engenho era cansativo e perigoso. A fabricação do açúcar exigia atenção e prática em cada uma de suas etapas. Primeiro, a cana era colocada numa moenda para extrair o caldo ou garapa. Esse líquido era levado até a casa das fornalhas para ser cozido e apurado em caldeiras de cobre. Dali, despejava-se dentro de formas o caldo já cozido, onde esfriava e se cristalizava. Nos galpões, o produto era enfim pulverizado e depois secado ao sol. Mandei encaixotar a primeira remessa desta colheita, meu pai. Podemos mandar tudo para o porto, quando o senhor quiser. Ótimo! Veja se consegue mais gado para puxar os carros. A chuva deixou a estrada pior do que nunca. Sim, senhor. Dom Antônio, um acidente.
Um negro perdeu a mão na moenda. À direita ou à esquerda? Esquerda, senhor. E o negro não é canhoto. Que bom, então. Caiu sangue na garapa? Não, senhor. Então está tudo ótimo. Bote outro no lugar. E mande o Cirino cuidar do escravo ferido. Esses negros custam muito caro. Como foi isso, Luiz? Eu tava cansado, cochilei, aí a moenda pegou minha mão. Ô, homem, moenda não é lugar de dormir. Eu tava com sono, 3 dias trabalhando sem parar. O patrão quer aumentar a produção e aí o feitor não deixa ninguém dormir. A mesma história de sempre. Tomé disse que chegou gente nova. Foi. 2. Teimosos, não querem aprender língua de branco. Coitados, vão sofrer muito. Eu soube que você deixou aquele casal de escravos a pão e água. Sim, porque são muito atrevidos. Eu, na minha generosidade que você bem conhece, me ofereci para ensinar umas palavras em português para eles. Sabe o que fizeram? Não. Torceram o nariz e me deram o maior muxoxo. Verdade? Quero ver se, passando fome, aquelas duas belezas tomam vergonha e aprendem a falar língua de gente. Enquanto a vida continuava no engenho, na casa grande e na senzala, Portugal passava para o domínio da Espanha. No próximo episódio, saiba como esse fato influenciou a decisão dos holandeses de invadir o Brasil em meados do século XVII.